Só tem o meu iPhone. Ele falou que se eu vender um iPhone e botar meu dinheiro no Tigre, ele vai pagar, né não? Vou soltar cartinha. Rapaziada, que tigrinho maldito. Eu que emprestei esse carro pra ele. Você curte um futebol, né? Sim. Eu sou jogador profissional, pô. Nossa, sério? Eu jogo na base do Barcelona, sub-27. Nossa. É, que agora eu sofri uma lesão no joelho meio séria e eu tô emprestado pro Potiguar do Mossoró. Neymar é meu parceiro das antigas, sério. Desde petititinho, assim, nós estudava Mentira, junto. Mentira, sério, eu sou muito fã dele. Você consegue ligar ali pra mim ver ele? Ligar por vídeo? Pra ele? É. Consigo, peraí. É dois, mano. Essa aqui que é minha casa, ó. Nossa, sério? Que linda. É, só não chamo você pra entrar agora porque eu tô nos trampos ali, você tá ligado, né? Mas qualquer dia desse nós conversa e você vem aí. Não, tudo bem então. Tchau, até mais. Pô, eu não consigo entender essas mulheres de hoje em dia mais, não. A mina fala, ai, eu gosto de moreno cabeludinho. Aí eu fui mostrar minha bunda pra ela. Rapaziada que mora em São Paulo aí, toma cuidado, hein. Você que tá planejando sair agora à noite, se pá, vai chover, hein. Fique esperto. Ô, mano, tem como você abrir o Insta da minha ex aí? Oxi, por quê? Minha sexta conta que ela bloqueia, tio, tá até tirando. Oi, tudo bem? Oi. Entra. Você não quer jantar um pouquinho? Não, quero não. Come um pouquinho, tá uma delícia. Não quero. Come, vai, pega não um pouquinho. Não quero. Por favor. Não quero. Não, onde tem um banheiro aqui? Tem um atrás de você. Ah, não, mas eu nem quero usar, não. Pode ir, fica à vontade. Não. Pode ir lá. Eu só quero lavar a mão, só. Tá bom. É rapidinho, tá? Tá. Tô tão triste com você. Pensei que você gostava de mim. Mas eu gosto. Como você gosta de mim, não me conta que tem outra família, é casado e tem 3 filhos. É que eu sou tímido, né? Caralho, saudade do seu, hein, dog? Tá sumido, hein? É, né? É, você tem 100 reais pra me emprestar aí? Nobody wanna see us together, but it don't matter, no. Cause we gon' fight, oh yes, we gon' fight. Calma aí, com música não dá pra ver, né? Agora só uma rezinha. Nossa, ficou top. Você é louco, pai, é o toque. Ô, moço, não, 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 eu namoro. Eu namoro, não, moço, não, para. Calma para, aí, para, moço, só uma pergunta. Nós quer fuder com nós que é chefe, rico bem novinho. Banca silicone só jogando no tigrinho. Thank you for the happiest year of my life. Oi, tudo bem? Tô. Nossa, você nem tá olhando na minha cara. Oxi, que isso? Não é assim, não. Como que é, então? Você não falou que ia me destruir nas mensagens? Ah, tá ligado, né?
eu vou ter que ir ali, mas é rapidão, se pá, eu volto. Qualquer coisa, tá não, bom. Não é mais que outro dia, tá bom? Jeto de party, se me ver no vale, vai entrar em choque, menos D. Vou de posto, já chuta a torra, no passo que as patinas, loucura pra fuder. Saquei da milituca, vi que vários usa da maldade pra me ofender. Quem vai jantar comigo e pede pra dividir a conta, eu pago tudo. Eu chamo o garçom e falo assim, não, pode me dar aqui a conta? Eu vou pagar tudo, inclusive, querido, já tô pedindo seu Uber. Pode ir embora. Ô, rapaziada, alguém tem o contato dessa mulher aí? Será que ela pede Uber de ida também? Quer açaí, mano? Não, quero não, suave. Pega só um pouquinho. Não, tô de boa. É zero, é gostoso. Não, não, não compensa. Pega só um pouquinho. Não é possível. Você tá chorando por causa da cebola, tio. Cebola nem faz chorar, você tá tirando. Deixa eu cortar aí, vai. Se você tá amando uma pessoa, deixa ela aí. Se ela voltar, é porque outra pessoa deixou ela aí também. Ou seja, ninguém quer essa merda. Se fosse putaria, tava geral compartilhando. Pega a visão. No mundo vai ter várias pedras no seu caminho. Eu pisei em uma, escorreguei no pau do Felipinho. Amor, quer um pedaço? Nossa, amor, pior que hoje eu não quero comer doce, não. Come, tá uma delícia. Não, tô de boa, sério. Você quer e você vai comer. Come. Ninguém precisa de padrão. Cada um com a sua beleza. Só pegar e andar. Eu quero. Tá novinha. Vai querer? Oxe, lógico. Não, mãe, peraí. Como é que você vai pagar isso aí? Ah, pode ser à vista na aproximação? Pode. Certinho, dói? Ó. Esse fone é uma merda, a pior coisa que eu já comprei na minha vida, só chupou meu dinheiro. Não dá pra você ouvir nada com ele, porque ele já vem com os dois lados sem pegar. Esse fone destruiu minha vida, se você comprou ele, você se fudeu.